Salve, salve, galera. E aí, tudo dançando da paz de Deus? Vamos fazer essa bichinha dar uma volta agora, né? Bom, a intenção hoje é andar aí uns 200 km só. Só que vai ser off-road, né? Com a jetzinha, ver se ela vai aguentar. Vamos sair daqui agora. Não estamos saindo tão cedo, porque 200 km é... Estamos saindo quase 11 horas da manhã. Vamos passar, abastecer essa moto, que o tanque tá vazio. Encher um galãozinho em reserva, que tá ali embaixo do banco. Depois que é a estrada. Vai iniciar agora, tá? Vamos sair aí, sentido os três morrinhos. Vamos fazer um pequeno giro aqui na região, né? Vamos fazer uma região aí meio diferenciada, vamos fazer off-road, né? Não vamos pela BR-376. Pela BR-376 é muito fácil, então nós vamos pela estrada de chão. Vou passar ali, vou abastecer a motoca. Vou colocar mais um pouquinho de gasolina num galão reserva aqui, pra aguentar chegar lá sem ter nenhum problema, nenhuma surpresa. Vamos fazer a aferição da motoca mesmo, ver quantos quilômetros ela tá fazendo com o litro. Vou andar até zerar o tanque, vou encher o tanque, vou andar até zerar. Vamos ver como é que vai sair aí a jetzinha 125. Primeiro, hein? Primeira vez que ela vai sair assim, tão longe. Lembrando que a gente tá com os cabinhos um G-Moto, um mini Piper aberto. Gueladão mesmo. E aí, ó, sem peso, nós não estamos levando bagagem, nada, né? Eu peso em torno de 80 quilos, estamos aí com um galão reserva, mas uma mochila levando aqui, não chega a 90 quilos de carga. Vamos ver como é que vai ser aí, como é que a bichinha vai se vai na estrada aí, né? A estrada de chão é complicada, totalmente diferente da asfalto, né? Asfalto, a economia é só que a aceleração é maior. A estrada de chão, a rotação é menor, porém, judia um pouquinho mais da suspensão, né? Bem, prova as carenagens da JET-75 aí. Isso deu certo aí, as revisões que a gente fez nela agora de 2000 km, ela tá com 2.366 km, vamos ver se vai dar certinho até a volta. Tá vazio o tanque, ó. Vamos passar ali, encher, colocar um petróleo e espera pra que a gente quebra. Responde bem, bichinho. Responde bem. Tá aí, ó, trenzinho cheio, lotado. Enchi também um corotezinho pra levar. Vamos ver quantos quilômetros tá. Tá com 2.316 km e 800 metros. Bora pagar ali para nós cair na estrada. Agora sim, o tanque tá cheio. Bora lá então. Estamos na estrada então. Estamos vendo. É uma cidade ainda, né? Daqui a pouco a gente vai sair do asfalto. E já vamos pegar já o. O trecho não pavimentado dessa viagem louca. Vamos pôr a jetzinha pra berrar. É, fia, berra aí. Aí, ó, tá vendo bem, 80 km, 90 já. Porque da voz dá pra dar uma puxada no outro. Vamos lá. Terceira marcha.
puxa bem, ó. Esse gatinho aberto, mesmo que ele, a língua batia só um pouco mais. Então, se tem pra dar, ela vai dar. Quando você pega uma curva, seu caminhão assim é complicado, né? Tem como ultrapassar, né? Já tá abrindo ali, ó. Tá bom. Aí, mas tá bom. É, desse jeito. Aqui é a nossa Unifá. Abriu espaço pra gente, vambora. Piloto Fórmula 1. Olha lá, vamos ver quanto a gente já vai. Lembrando que o assalto aqui não é muito bom não, mas ó, 90. É, não pode se esperar muito nesse aí não. 90 km por hora. Berra bem, viu? E a bichinha faz barulho. Já 90 km por hora aí, tá bom. Aí vai. Vou parar um pouquinho, tirar uma foto. Estamos em cima da BR-376. Esse caminhão vai pra lá, bicho. Eu tenho que pegar um pó. Capoeira danada. Inscreva-se no nosso canal. Já. Inscreva-se no nosso canal. Já.